Bom dia a todos. Sejam muito bem-vindos a esta reunião pública da diretoria da ANEEL. Cumprimento a diretora Elisa e o diretor Elvio. E aqui faço uma parte. O dia de hoje é um dia especial, é o aniversário do nosso diretor Elvio. Então, já encaminho nossos parabéns, saúde e felicidade. Tudo de bom para você, doutor Elvio, nesse Obrigado, dia. obrigado, André. Temos quórum de três diretores, estamos, portanto, aptos a deliberar. O diretor Efraim está com ausência justificada e o diretor Sandoval deve se integrar a nós ao longo da reunião. Sob a proteção de Deus, então, iniciamos nossos trabalhos. Assim, declaro aberta essa sessão virtual da 19ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 21. Hoje não temos comunicados a fazer, então vamos direto à apreciação da ata da 18ª reunião pública ordinária da diretoria, que foi realizada na última terça-feira, dia 25 de maio. Pergunto ao diretor, aos diretores se existe alguma observação. Em não havendo, então submeto aos senhores diretores a aprovação da ata. Eu aprovo a ata. Também aprovada. Eu também aprovo a ata e assim declaro aprovada a ata da 18ª reunião pública ordinária da diretoria de 21. Temos mais uma ata para deliberar. Trata-se da ata da 5ª reunião pública extraordinária, que foi aquela realizada quinta-feira, dia 27 de maio, que aprovou o edital do leilão de transmissão. Então, também pergunto aos senhores diretores se existe alguma observação. Em não, pois não, Diretor diretor Elisa. André, eu não participei da reunião extraordinária para aprovação do leilão, portanto, não me sinto apta a aprovar a ata. Então, diante da observação da diretora Elisa, eu vou suspender aqui o encaminhamento da ata da quinta reunião pública, em razão de não termos quórum para deliberar esse tema. A gente aprecia a quinta, a aprovação dessa ata. Já deixo inscrito aqui na Secretaria-Geral, na próxima reunião pública do colegiado, ou seja, na próxima terça-feira, que será dia 8 de junho. Assim, solicito ao secretário-geral que enuncie os processos com os pedidos de preferência, sustentação oral e a ordem que vamos seguir na deliberação do dia de hoje. Bom dia a todos. Gostaria de dar também os parabéns ao Dr. Elvio Neves Guerra, tá fazendo aniversário hoje, e dizer que ele foi meu primeiro chefe aqui dentro da ANEEL, né? Que na ANEEL não chamamos de chefe, mas foi meu primeiro líder na SLC e depois também na STG. Então, meus parabéns especialmente ao Dr. Elvio. Informamos a quem nos assiste, aos diretores e à senhora diretora, que a pauta da 19ª reunião pública ordinária foi publicada com 48 itens, o bloco com 39 itens. Foram retirados de pauta os processos 2, 3, 4, 5, 6, 7, 12, 14, 15, 16, 21, 24, 26, 28, 29, 36, 44 e 47. Pedidos de sustentação oral e de preferência para o item 22. Esclarecemos que os processos do bloco tiveram os votos e os atos disponibilizados no site da ANEEL desde a quinta-feira passada. Serão deliberados primeiro os processos do bloco, dos itens 10 a 48, exceto o item 22 destacado e os itens retirados, 12, 14, 15, 16, 21, 24, 26, 28, 29, 36, 44 e 47. Na sequência, serão deliberados os processos que serão lidos. Item 1, 22, 8 e 9. É o que tínhamos a informar, senhores diretores e senhora diretora. Agradeço ao secretário-geral as informações que nos trouxe.
E vamos seguir, então, a ordem apresentada. E solicito e submeto já de pronto aos diretores os itens do bloco para julgamento, considerando o destaque do item 22. Então, em votação, o bloco. Eu aprovo o bloco. Também aprovo o bloco. Também aprovo o bloco e assim proclamo que essa diretoria, por unanimidade dos votantes, decidiu pela aprovação dos itens do bloco da 19ª reunião pública ordinária da diretoria de 21. Então, vamos dar início à ordem do dia. Solicito ao secretário-geral que apregoe o primeiro processo para julgamento. Item 1, processos 48.500.004629. Desculpem. 48.500.004629-2020-76 e 48.500.000.533-2021-10. Assunto: proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta referente à revisão tarifária periódica da Distribuidora Catarinense de Energia Elétrica Limitada, DECELT, e definição dos limites para os indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora, DEC, e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora, FEC, para o período de 2022 a 2026. Diretor relator, Elvio Neves Guerra. Obrigado, Ricardo. Bom, eu inicio aqui agradecendo os cumprimentos da diretora André, diretora Elisa e do meu caro amigo secretário-geral Ricardo, que ele bem lembrou aqui que foi quando ele chegou na ANEEL, ele entrou e foi escalado para trabalhar na área em que eu era superintendente, e é sempre uma satisfação a gente ir reencontrando as pessoas aí no caminho. Então, uma satisfação e obrigado pelos cumprimentos. E vamos sempre celebrar, né, saúde e celebrar os desafios que temos pela frente, que são sempre muito importantes. Contrato de concessão de distribuição número 50, de 1999, que regula a exploração dos serviços públicos de distribuição de energia elétrica na área de concessão da Distribuidora Catarinense de Energia Elétrica Limitada, DECELT, estabelece a data de 29 de agosto de 2021 para a realização da revisão tarifária periódica da concessionária. Em 23 de novembro de 2020, na sessão de sorteio público ordinário número 46, o presente processo foi distribuído de forma antecipada à minha relatoria. Em 19 de abril de 2021, a DECELT encaminhou as informações iniciais para o cálculo da revisão tarifária. Em 20 de abril de 2021, a Superintendência de Regulação Econômica e Estudos de Mercado informou sobre os contratos de compra e venda de energia celebrados pela DECELT. Em 27 de abril de 2021, foi emitida a nota técnica número 45, da SRD, que estabeleceu os valores para os indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora, o DEC, e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora, o FEC, dos conjuntos da DECELT para os anos de 2022 a 2026. Em 4 de maio de 2021, a Superintendência de Regulação dos Serviços de Distribuição disponibilizou o percentual de perdas técnicas na distribuição a ser considerado na fase de consulta pública da DECELT. Em 10 de maio de 2021, a Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira enviou os valores para a composição da base de remuneração e informou os valores brutos referentes a outras receitas, ultrapassagem de demanda e excedente de reativos da DECELT. Em 19 de maio de 2021, a Superintendência de Gestão Tarifária realizou reunião virtual com os representantes da distribuidora e do Conselho de Consumidores para discutir a proposta de revisão tarifária da concessionária. Em 25 de maio de 2021, a proposta preliminar da revisão tarifária
foi encaminhada à Decelt e ao Conselho de Consumidores. Em 25 de maio de 2021, a SGT emitiu a nota técnica número 103, que apresenta a proposta de a ser submetida à consulta pública da revisão tarifária dessa distribuidora. É o relatório. Vamos ouvir a Procuradoria-Geral da ANEEL. Muito bom dia, senhores diretores. Inicialmente, também vou me associar aos que me antecederam para cumprimentar o diretor Elvio pelo seu aniversário. Desejar aí um novo ciclo de realizações e, principalmente, de muita saúde, que, como disse a doutora Elisa, é o que a gente está mais precisando nesse momento. Obrigado, né? Bom, em relação ao processo que foi apregoado, a Procuradoria, né, como acontece em casos semelhantes, né, ela normalmente não se pronuncia, porque é uma proposta de abertura de consulta pública para subsidiar o processo de revisão tarifária, mas normalmente também esses casos eles não envolvem questão jurídica, propriamente dita, né, uma dúvida jurídica, porque trata-se de aplicar ali tanto as disposições contratuais quanto as regulatórias, principalmente do PRORET, que disciplinam a questão da revisão tarifária periódica. Então, nesse sentido, a Procuradoria opina pela abertura de consulta pública, nos termos do artigo 9º da Lei 13.848. Bom, eu vou solicitar então aqui ao Ricardo, por favor, que nós temos uma apresentação técnica, então eu vou pedir para que se coloque no ar a apresentação, por favor, Ricardo. Olá, meu nome é Devete, sou especialista em regulação da Superintendência de Gestão Tarifária da ANEEL. Vou fazer uma apresentação sobre o resultado do cálculo da revisão tarifária periódica da Decelt, antiga Iguaçu Energia, a ser submetida à consulta pública. Nesse slide serão apresentados os itens que contribuíram para o resultado. De acordo com o gráfico, verificamos os efeitos de cada item que compõe a tarifa da Decelt. Os encargos setoriais tiveram um efeito nesse resultado de 2,64%. Os custos com transmissão, uma redução de 2,75%. Os custos com compra-energia apresentaram um efeito de aumento de 1,73%. E as receitas irrecuperáveis, um efeito nulo. Com isso, a parcela A resultou no efeito médio total de 1,62%. Já os custos com distribuição contribuíram com um aumento de 1,12% nas tarifas. Quanto aos financeiros, a inclusão dos novos e a retirada dos que vigoravam nas tarifas tiveram participações de 3,42% e 3,29%, respectivamente. Com isso, agregando todos esses itens, o efeito médio resultou em 9,46%. Nos próximos slides, irei detalhar melhor cada um desses itens. Vale destacar que o efeito médio não é aplicado igualmente para todos os consumidores da concessionária, e depende do grupo e da modalidade tarifária a qual pertence. Dito isso, a partir desse resultado, o grupo de alta tensão perceberá um efeito médio de menos 0,79%, ao passo que o grupo de baixa tensão, um efeito médio de 14,87%, e o subgrupo B1 residencial, 13,11%. A diferença de efeitos entre os grupos de consumo se deve à avaliação dos itens de custos e às novas tarifas de referência calculadas nas revisões. Quanto aos custos, destaca-se a redução dos custos de transmissão, que tem mais influência sobre os consumidores de alta tensão, dos quais 71% estão no Mercado Livre. Por outro lado, foi identificado um aumento significativo dos custos relacionados à compra de energia, que impactam as tarifas dos consumidores cativos, dos quais 77% são do grupo B. Já a nova estrutura tarifária, em especial as tarifas de fio B, sofreu alteração significativa, devido à mudança do mercado desde a última revisão tarifária, ocorrida em 2016. No caso da Decelt, a mudança de mercado mais significativa é em relação aos hábitos de consumo e posse de equipamentos, medidos pelas curvas de carga da campanha de medidas,
Dessa forma, a diferença de efeito percebido entre alta e baixa tensão se deve a uma readequação à nova realidade demonstrada pelas curvas de carga. Para melhor compreensão dos efeitos, a partir daqui irei detalhar os itens que influenciaram esse resultado. Iniciando pela parcela A, segundo demonstrado no slide anterior, os encargos setoriais tiveram um efeito de 2,64 no resultado. E o item que mais contribuiu com esse efeito foi o início do pagamento do empréstimo destinado à conta COVID, cujo efeito foi de 2,33. Os custos com transporte foram responsáveis pelo efeito de menos 2,75% nessa revisão, e essa redução decorre da previsão das novas tarifas de custos dos custos de uso do sistema de distribuição da Celesc Distribuidora, conforme as tarifas que serão disponibilizadas em consulta pública concernente à revisão tarifária da distribuidora. Quanto ao custo de energia para este processo tarifário, este representou um impacto de 1,73%. E o item que concorreu significativo para esse resultado foi o aumento do custo da energia proveniente do contrato bilateral que a distribuidora possui. Por último, as receitas recuperáveis tiveram uma participação de 0% no efeito médio. Quanto às perdas não técnicas da Decelt, verificou-se que no último ciclo a distribuidora praticou uma média de perdas de 6,45%. Já no ano de 2019, foi atestado um nível de perdas um pouco menor, de 6,16%. E para esse ciclo, para esse novo ciclo, baseando-se na comparação de desempenho das distribuidoras em áreas de concessão comparáveis, está sendo proposta uma meta de 1,60%. Agora vamos detalhar a parcela B, que é formada pelos custos operacionais, pelo custo anual das instalações móveis e imóveis, pela remuneração do capital e pela quota de reintegração regulatória. Quanto aos custos operacionais, observou-se uma pequena redução em comparação com os custos contidos nas tarifas, o que concorreu com a redução de 0,11%. Em relação às anuidades, essas tiveram uma variação de 30,21%, representando o impacto de 0,52% no efeito médio. Esse resultado proveio da revisão dos parâmetros regulatórios adotados para o cálculo das anuidades no atual ciclo, e da atualização da base de remuneração regulatória, da qual o cálculo da anuidade depende. Quanto à remuneração do capital, essa teve uma variação de 68,70% em relação aos valores hoje existentes nas tarifas, o que representou o impacto tarifário de 1,46%. A situação adveio principalmente do aumento da base de remuneração líquida, que passou de 12,6 milhões a preço de agosto de 2016 para 28,2 milhões. Já a cota de reintegração regulatória variou 17,41%, o que representou um impacto de 0,24% nas tarifas. O aumento decorreu da variação da base de remuneração bruta, que passou de 35,6 milhões a preço de agosto de 2016, para 44,6 milhões, a preço de agosto de 2021. Por fim, os recursos das outras receitas, ultrapassagem de demanda e excedente reativo, representaram uma redução de 1%, visto que nesse processo está sendo considerado o saldo acumulado dos valores de ultrapassagem de demanda e excedente de reativos no período pré-DAC, apurados entre fevereiro de 2016 e fevereiro de 2017, conforme previsto no submódulo 2.1A do PRORET. Em vista da variação desses itens, a parcela B representou um impacto total de 1,12%. Detalhados os itens econômicos do cálculo,
Agora falarei sobre os componentes financeiros para compensação nos 12 meses subsequentes. Conforme mencionado antes, o efeito da entrada dos componentes financeiros teve uma participação de 3,42% no resultado. É oportuno enfatizar que nessa fase da consulta pública, os componentes relativos à CVA em processamento e sobre a contratação e exposição de energia foram estimados pela distribuidora e serão fiscalizados e recalculados pela ANEEL até a versão final deste processo. Dos itens negativos que mais influenciaram esse resultado, merece destaque a reversão dos valores remanescentes dos recursos da conta Covid, cujo efeito foi de 3,10%. Outro item que requer atenção neste processo de revisão tarifária é o fator X. O fator X é o índice fixado pela ANEEL e utilizado nos reajustes subsequentes. O objetivo é compartilhar com o consumidor os ganhos de produtividade da concessionária, decorrentes do crescimento do número de unidades consumidoras e do aumento do consumo do mercado existente, o que contribui para a modicidade tarifária. Esse índice é constituído de três componentes: PD, T e Q, sendo que apenas o que trata da trajetória de eficiência dos custos operacionais, o T, é definido na revisão tarifária e os outros dois são calculados anualmente nos reajustes tarifários. O componente PD objetiva estimar os ganhos potenciais de produtividade de uma distribuidora em função da produtividade média do setor, do crescimento anual do mercado e do número de unidades consumidoras da própria empresa. O valor definido do componente PD nessa revisão é de 1,03%. O componente T tem por objetivo estabelecer uma trajetória de custos operacionais regulatórios, quando a análise de custos operacionais eficientes indicar necessidade de revisão desses custos ao longo do ciclo tarifário. E como a cobertura de custos operacionais presentes na tarifa está dentro do intervalo definido pelo método de benchmarking, o componente T a ser aplicado nos reajustes subsequentes da DCELT é de zero. O outro integrante do fator X é o componente Q, também fixado anualmente nos processos tarifários. Nessa revisão tarifária, o componente Q é denominado mecanismo de incentivo à qualidade e foi calculado por meio da análise da variação dos indicadores técnicos e comerciais da concessionária entre 2019 e 2020, resultando em menos 0,30%. Esse índice almeja incentivar as distribuidoras a investir na prestação de serviço de boa qualidade e permitir que a qualidade da energia seja mais aderente às tarifas praticadas. Assim, o valor do fator X a ser considerado nos reajustes da DCELT até a próxima revisão tarifária será de 0%, a ser acrescido dos componentes P, PD e Q calculados em cada reajuste tarifário. Nesse gráfico apresenta-se a evolução da tarifa B1 residencial convencional da área de concessão da DCELT nos últimos 10 anos, comparada com a variação do IGPM e do IPCA no mesmo período. Assim, a partir dessa demonstração, percebemos que a tarifa residencial da distribuidora permaneceu abaixo dos indicadores oficiais de inflação, cuja variação identificada para esses consumidores foi de 13,10%. Quanto à nova composição das tarifas para a DCELT, verificou-se que os custos de distribuição passaram a representar 14,45% da receita da distribuidora. Já os custos de aquisição de energia, 29,9%. Os custos de transporte, 14%. Os encargos setoriais, 14,8%. E os tributos, 26,9%. Para finalizar essa apresentação, falaremos rapidamente sobre os indicadores de qualidade DEC e FEC. Quanto à duração equivalente de interrupção, DEC, observa-se nesse gráfico que a partir de 2018 a distribuidora vem se mantendo abaixo dos níveis regulatórios impostos. E para o novo ciclo de 2022 a 2026, está sendo proposto pela ANEEL uma redução da meta de 11 para 9
horas de interrupção ao ano. Já a frequência equivalente de interrupções, FEC, segundo apurado, verifica-se que, a partir de 2017, a distribuidora também vem se mantendo abaixo dos limites regulatórios. E nessa revisão está sendo proposta uma redução de 8 para 6 da frequência de interrupções. Bem, era isso que tínhamos para apresentar. Em nome da equipe da SGT, agradeço a oportunidade de apresentar esse resumo do resultado da revisão tarifária periódica da DCELT, que será colocado para consulta pública. Eu agradeço a apresentação, a excelente apresentação técnica realizada pelo servidor da SGT, o DVET, e eu vou pedir licença aqui à diretora Elisa, ao diretor André, para dispensar a leitura da fundamentação, considerando a apresentação do DVET, e vou passar diretamente ao dispositivo do voto. Considerando aí que a apresentação técnica, ela relatou e tratou de todos os detalhes e números que eu trago no meu, na minha fundamentação, no meu voto. Eu só queria fazer aqui algumas breves considerações, breves comentários adicionais, enfatizando aquilo que foi destacado pelo DVET. Nós estamos, nesse processo, nós estamos levando para consulta pública. Então, trata-se aqui da abertura de consulta pública e o que nós estamos trazendo é um efeito médio a ser percebido pelos consumidores da concessionária, da DCELT, como enfatizou o DVET, é a antiga Iguaçu, Iguaçu Energia. Então, o efeito médio percebido pelos consumidores corresponde a 9,46%, sendo negativo para a média tensão em menos 0,79% e de 14,87% para a baixa tensão, sendo 13,10% para os consumidores residenciais. Eu faço aqui alguns destaques nesses números, especialmente para mostrar o motivo do reajuste para os consumidores residenciais dessa ordem de 13%. A diferença entre os reajustes entre a baixa e a média tensão, ele decorre da mudança da estrutura vertical da DCELT, qual indica que o rateio dos custos reais para cada nível de tensão. Na última revisão tarifária, essa distribuidora, na baixa tensão, corresponde a 57% do mercado. Nesta, 75%. Esse é o principal motivo para a diferenciação dos reajustes entre a baixa e a média tensão. Essa distribuidora, ela possui uma das menores tarifas de energia no Brasil. No ranking de tarifas da ANEEL, somente três distribuidoras das 53 possuem tarifa residencial mais baixa do que a DCELT. E, adicionalmente, a distribuidora vem de dois reajustes negativos nos dois últimos reajustes para os consumidores residenciais, aprovados esses reajustes em 2019 e em 2020 pela ANEEL, e não possui ação judicial do PIS/COFINS transitado em julgado. Então, uma razão também para que a gente não possa utilizar aqueles créditos que estão em discussão relativamente a PIS/COFINS. Então, não foi possível utilização desses créditos. A combinação desses fatores faz com que a gente atinja aí esses valores na revisão tarifária. Contudo, eu quero registrar aqui, é importante registrar que, se utilizarmos um período maior de 10 anos, pode ser verificado, como bem salientado na apresentação técnica da SGT, que a tarifa residencial da DCELT aumentou 56,3%, 30%, frente ao IPCA de 73% e ao IGPM de 127%, ou seja, 56% contra 73% do IPCA e 127% do IGPM. Outro ponto que eu considero importante chamar a atenção, o nível de encargos setoriais. A parcela B, que representa os custos da distribuidora, representa 14,4% da tarifa,
que estamos colocando em consulta pública. Os encargos setoriais, e aí eu estou falando da CDE, da Coinfa, encargo de serviço de sistema, representa 14,8%. Então, a gente pode considerar aí que os consumidores da Celt, eles pagam mais em encargos setoriais do que para remunerar o serviço prestado pela própria distribuidora. E isso sem falar nos tributos, como também foi bem salientado pela SGT, que representam 26,9% da tarifa. Portanto, mais de 40% da tarifa da Celt corresponde a tributos e encargos. Em relação aos índices de qualidade, também destacado de forma bastante importante na apresentação técnica, desde 2016 tem DEC e FEC apurados inferior ao regulatório, bem inferior ao regulatório. A proposta futura para o período de 22 a 26, que é aqui estamos abrindo agora a consulta, é de uma redução média anual no valor regulatório de 3,64% no DEC e 5% no FEC. Então, eram essas as observações e os comentários adicionais que eu quis fazer para enfatizar alguns pontos trazidos pelo Devet na sua apresentação. E feitas, então, essas considerações, eu passo diretamente ao dispositivo. A partir de tais argumentos, considerando que consta no processo 48.500.0046.29.2020.76 e 48.500.0053.3.2021.10, voto por instaurar consulta pública entre 2 de junho e 16 de julho de 2021, em reunião virtual em 2 de julho de 2021, para colher subsídios e informações para aprimorar a proposta referente à revisão tarifária periódica de 2021 da distribuidora catarinense de energia elétrica, a vigorar a partir de 29 de agosto de 2021, e definir os correspondentes limites dos indicadores de continuidade e duração equivalente, interrupção por unidade consumidora DEC, e de frequência equivalente, interrupção por unidade consumidora FEC, para 2022 a 2026, é o voto. Em discussão. Só parabenizar também, doutor Elvio, o DEVET da SGT pela excelente apresentação que promoveu e destacar, como você bem pontuou, o item 56 do seu voto, de que a tarifa residencial nos últimos 10 anos, considerando esse reajuste, variou 56,30%. O IGPM variou 127% e o IPCA 73%. Então, a variação da tarifa está bem abaixo da variação dos indicadores inflacionários. Então, em votação a matéria. Voto com o relator. Eu também voto com o relator, doutor Elvio, mas antes gostaria de parabenizá-lo pelo seu aniversário. Muita saúde, muito sucesso, muitas felicidades. E reafirmando aqui o meu voto com o relator da matéria aniversariante, doutor Elvio. Obrigado, diretor Sandoval. Também voto com o nosso relator aniversariante e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu instaurar consulta pública entre o dia 2 de junho e o dia 16 de julho, uma sexta-feira, com reunião virtual no dia 2 de julho, uma segunda-feira, para colher subsídios, dia 2 de julho, uma sexta-feira também, para colher subsídios e informações para aprimorar a proposta referente à revisão tarifária periódica da distribuidora catarinense de energia elétrica, a vigorar a partir de 29 de agosto, e demais itens conforme o dispositivo de voto do relator. Próximo processo. Item 22, processo 48.500.0020.39/2021-90. Assunto, pedido de impugnação com pedido de medida cautelar interposto pela Brookfield Energia Renovável S.A. em face de decisão emitida pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE, em sua 1.089ª reunião,
referente aos termos de notificação número 3.681/2020 e a 3.694/2020. Diretora relatora, Elisa Bastos Silva, e informo que há um pedido de sustentação oral para este item. Senhores diretores, antes de iniciar, eu já havia pela manhã cumprimentado o diretor Elvio pelo seu aniversário, mas reforço aqui as minhas felicitações publicamente. Parabéns, diretor Elvio, muitas felicidades. Bom, senhores, o voto de hoje ele já estava no bloco desde a última quinta-feira, então vou pedir licença para dispensa da leitura do relatório e, se todos concordarem, ir direto à sustentação oral. Com a concordância dos diretores, vamos à sustentação oral do item 22, pela Galera Centrais Elétricas S.A., seu representante, Pedro Henrique Maciel. Ilustres diretores, ilustre diretora relatora, bom dia. Falo pela Galera Centrais Elétricas S.A., GACEL. A questão de fundo do caso é bem simples. A GACEL ajustou em setembro de 2017 o quinto termo aditivo ao seu contrato de compra e venda de energia com a distribuidora Energisa Mato Grosso, para redução de montantes do seu contrato. Esse aditivo não foi aprovado por essa agência ao fundamento de que a repactuação do risco hidrológico, realizada em 2016 pela GACEL, seria impeditiva daquela descontratação. O recurso foi negado e a CCE, após promover recontabilização, também imputou penalidades por insuficiência de lastro à GACEL. Além das razões autônomas que foram trazidas no pedido de impugnação, destaco aqui nessa sustentação oral as razões para invalidação do despacho anterior que recusou o termo aditivo. Apesar dessa agência já ter apreciado o anterior recurso administrativo, a GACEL não busca insistir em questão já decidida. Ao contrário, pretende provocar essa ANEEL a considerar ilegalidade que não foi debatida anteriormente e que, até o voto previamente disponibilizado pela relatora na quinta-feira passada, continua sem apreciação. Além da quebra de isonomia, explicada adiante, essa ilegalidade tem origem no descumprimento do despacho número 4008 de 2017 dessa mesma ANEEL, no qual essa diretoria decidiu que a repactuação do risco hidrológico seria óbice somente às reduções contratuais ajustadas a partir de 28 de dezembro de 2017. A proibição, assim como a ressalva de sua aplicação somente a partir daquela data, constam do teor do despacho, de seu voto condutor, no qual se registra que os casos de redução já operacionalizados não devem ser afetados, e como se não bastasse, na reunião pública seguinte, o diretor-geral fez questão de registrar reforço de que aquela decisão, tomada na sessão anterior, vigorará somente a partir de 28 de dezembro de 2017. Destaco aqui o cuidado que essa diretoria teve em preservar a segurança jurídica. Perceba-se que, apesar de ter editado o despacho 4008 em 28 de novembro de 2017, a diretoria deu-lhe efeito somente a partir de 28 de dezembro de 2017, justamente para que nenhum agente fosse surpreendido pela nova proibição de redução contratual. Então, mais do que garantir retroatividade, essa diretoria deu efeitos pro futuro ao seu despacho. E como se percebe da linha do tempo ilustrada no slide, o aditivo contratual firmado entre a GACEL e a Energisa Mato Grosso antecede em mais de 2 meses a edição do despacho 4008 e em mais de 3 meses o marco temporal fixado para a sua produção de efeitos. Como dito, a questão não foi debatida no julgamento anterior do recurso administrativo. O parecer da Procuradoria e o voto da relatora reconhecem que nova discussão seria possível somente diante de flagrante ilegalidade. E é exatamente o caso. Viola-se o despacho 4008 dessa agência e, por consequência, viola-se o artigo 2º, inciso 13, da Lei 9784, segundo o qual a administração é vedada a aplicação retroativa de nova interpretação. Apesar da incidência do despacho 4008 ser flagrante no caso concreto, o parecer da Procuradoria diz que ele só se aplicaria aos CCARs, já que o despacho 4008 se refere à Resolução Normativa 711 de 2016. Ocorre que o despacho possui 2 itens. De fato, no primeiro, trata dos contratos disciplinados pela Resolução 711, os CCARs. No segundo item, porém, ele trata de contratos regulados em geral,
o contrato firmado entre a Gacel e a Energisa Mato Grosso entra nesse conceito, pois é um contrato firmado antes de 2004, quando ainda não havia previsão de aquisição de energia pelos distribuidores em leilões. Trata-se, portanto, de contrato bilateral regulado. E essa agência tem entendimento há muito consolidado de que os CBR são sim contratos regulados, como se lê, por exemplo, da nota técnica 169 de 2008. E tanto se trata de contrato regulado que a Gacel repactou o risco hidrológico no âmbito do ACR. A repactuação na ACR foi justamente o motivo da recusa da descontratação. Agora, contraditoriamente, a Procuradoria diz não valer a garantia prevista para contratos regulados. Em resumo, a Procuradoria ignorou o item 2 do despacho 4008, que é o que traz a vedação de descontratação somente a partir de 28 de dezembro de 2017 aos contratos regulados, conceito que inclui os CBRs. Ainda que fosse ignorado o item 2 do despacho, para refutar a aplicação do item 1, que é desnecessário para o caso, o parecer da Procuradoria acabou por criar um paradoxo. Se a equiparação entre CCAR e CBRs não é possível para justificar a aplicação da ressalva de não retroatividade, então, obviamente, essa equiparação também não é possível para aplicar aos CBRs a vedação, que foi prevista apenas para os CCARs. Foi o próprio despacho 4008 que, além de trazer a garantia de não retroatividade, trouxe a proibição. Então, ao valer o entendimento de que não se aplica o despacho 4008, é evidente que ele não se aplica por inteiro. Com isso, simplesmente não haveria vedação ao registro de CBR. E sobre isso, em voto condutor de precedente idêntico, no qual essa agência julgou o caso da Sagesa, a diretoria reconheceu não haver proibição específica para os CBRs. A própria Procuradoria, no anterior parecer 474 de 2019, adotou a tese de equiparação entre CBRs e CCARs, para fins de aplicação da Resolução Normativa 711 de 2016. Agora, a Procuradoria afirma que o Procurador-Geral teria recusado a aprovação àquela conclusão anterior. Entretanto, a tese, que era a conclusão 3 daquele parecer, não foi rejeitada, mas apenas julgada prejudicada pela conclusão 2 do mesmo parecer, segundo a qual a repactuação impediria a descontratação. Portanto, a Procuradoria jamais teve entendimento contrário à equiparação de contratos. De todo modo, dois pontos devem ser lembrados. Primeiro, o item 2 do despacho inclui contratos regulados em geral, então a equiparação à CCAR é desnecessária, e aqui se discute por puro reforço. E segundo, a valer a tese de não equiparação deixa igualmente de haver proibição para a descontratação. O que efetivamente se aproveita do parecer 474 de 2019 da Procuradoria é a advertência de que não pode retroagir a nova interpretação da agência quanto à vedação de descontratação no caso de repactuação. O que se pede, portanto, é que a agência assegure sua própria decisão, contida no despacho 4008 de 2017, de que a descontratação seria vedada apenas a partir de 28 de dezembro de 2017. O que se pede é respeito à segurança jurídica e respeito à estabilidade dos contratos. E, por fim, a segunda ilegalidade que justifica a revisão do despacho 3581 de 2019 é a quebra de isonomia. Em pelo menos 4 precedentes foram aprovadas descontratações muito maiores e contemporâneas àquela da Gacel, por geradores que também repactuaram o risco hidrológico. A Procuradoria se furtou a analisar esses precedentes sobre a afirmativa de que desconhece seus fundamentos. Ora, além de participar de todas as sessões de julgamento, os precedentes são públicos. O que fica claro, no caso, é que houve sim quebra de isonomia. Em resumo, senhores diretores e senhora diretora, o item 2 do despacho 468 fala em contratos regulados, o grupo no qual se inserem os CBRs. Embora reiteradamente solicitado pela recorrente, esse ponto não foi enfrentado no voto condutor do despacho 3581 de 2019 e, diante do voto submetido pela diretora relatora, continua sem enfrentamento. Como não apreciou essa questão anteriormente, essa agência deve sim, agora, invalidar o despacho 3581 de 2019, seja em atenção ao direito constitucional de petição da Gacel, seja pelo seu dever de anular seus próprios atos quando ilegais. Se a garantia de não retroatividade contida no despacho 4008 não alcança os CBRs, também não se aplica a vedação nele veiculada. Apesar disso, não se ignora essa vedação, mas pede-se apenas que ela não seja retroativa, por força de previsão expressa do próprio despacho 4008 e também pela garantia do artigo 2º, inciso 13 da Lei 9784. Muito obrigado. Agradecemos imensamente a sustentação oral
realizada pelo representante da Galera Centrais Elétricas, o Pedro Henrique Maciel, e passo a palavra à Procuradoria. Cortou aqui para mim, já cortou aqui para a Procuradoria, né? Sim, doutor Eduardo Ramalho. Desculpe aí, é porque justamente na hora que o senhor estava terminando, eu não ouvi a última parte. Bom, senhores diretores, como já está bem explicitado, tanto pelo voto que já foi disponibilizado pela diretora relatora, quanto na sustentação oral, a Procuradoria enfrentou essa questão que está que foi sustentada na sustentação oral por meio do parecer 115 de 2021, né? E basicamente o primeiro ponto que tem que ser ressaltado aqui é que a questão já está acobertada pela coisa julgada administrativa, porque já houve um pedido de reconsideração em relação a esse ponto, né, lá da possibilidade ou não de reduzir montantes contratados de quando a geradora participou da repactuação, e já houve um pronunciamento da diretoria dizendo que não caberia essa redução quando o agente, o gerador, ele participou, né, optou pela repactuação. E aí tem uma incompatibilidade, né? Qual o fundamento? A incompatibilidade, porque o fundamento da repactuação, né, nós temos dois tipos de repactuação lá na Lei 13.203, que é a repactuação para o ambiente regulado e para o ambiente livre. São dois regimes jurídicos completamente distintos. Quando você permite que o cidadão reduza o contrato, mas permaneça repactuado, ele vai estar num regime híbrido. Por quê? O consumidor que vai estar arcando com o consumidor cativo que vai estar arcando com o risco hidrológico, e essa energia ela vai ser disponibilizada para contratação no ambiente livre. Então, ele vai estar gozando das benesses do risco hidrológico, da repactuação do risco hidrológico no ambiente regulado e comercializando energia no ambiente livre. Por isso que a Procuradoria afirmou o entendimento nesse parecer 474/2019 que era incompatível você ter uma situação dessa. E foi por isso que foi negado. Aí, como foi sustentado aqui pelo representante da Gacel, a ANEEL aprovou essa repactuação em outros casos envolvendo CCAR, né? É um outro tipo de contrato para gerar o Santo Antônio, e cita ali alguns precedentes. Mas a questão é, se nós concluímos que é ilegal essa reputação, nós tínhamos que estar discutindo os precedentes e não estendendo uma ilegalidade para o caso concreto. O que ele está querendo basicamente é isso. O entendimento da Procuradoria, ó, é que é ilegal nós permitimos que um gerador que repactou o risco hidrológico no ambiente regulado possa reduzir contrato para comercializar no ambiente livre com o consumidor assumindo o risco hidrológico, né? E aí a gente está querendo estender o entendimento que foi dado, que a ANEEL, quando percebeu, né, que isso estava ocorrendo, ela se pronunciou dizendo que não caberia, né? E aí quis preservar alguns atos que já foram praticados, mas o entendimento também da ANEEL foi que isso não era cabível, né? Então, por isso que foi feita a decisão nesse sentido. Então, só para esclarecer, porque, na verdade, essa questão já está decidida, né? A ANEEL já decidiu, já tem esse caso, já transitou em julgado no âmbito administrativo. Mas só para, né, a gente retomar que tem uma alegação aí de ilegalidade, né? Do despacho, né, da ANEEL 3518, se não me engano, que a gente vai reiterar essas razões. Então, a gente não vê ilegalidade para que haja anulação que é pretendida pela Gacel. E em relação ao segundo ponto, eu acho que não foi nem explorado na sustentação oral e está bem claro no voto da diretora, é uma vez que houve uma decisão da diretoria mandando a recontabilização, desconsiderando aquilo que foi recontratado, que foi todas as consequências legais, elas têm que ser aplicadas de acordo com o que está nas regras de comercialização. Então, assim, o fato da ANEEL não ter dito lá no despacho que haveria aplicação de penalidade não significa que deixaria de ser aplicada a regulação, que especialmente uma regulação que é fruto de uma de um da da
de uma convenção de comercialização, né, que tem fim associativo, que determina que quando não há lastro, né, quando se verifica a ausência de lastro, que há aplicação de uma penalidade de acordo com as regras de comercialização. Então, assim, o fato do despacho da ANEEL não ter dito isso, né, expressamente, não significa que também a outra conclusão, que não seria aplicável, ela se seguiria logicamente. Pelo contrário, se faz a regulação de acordo com as regras de comercialização. Então, foram esses os dois pontos que foram explorados no parecer e que também estão expostos aí no voto da diretora relatora. Bom, agradeço a sustentação oral realizada pelo Pedro Henrique, representante da empresa, e também da explicação aqui do parecer 151 realizada pelo procurador substituto Eduardo Ramalho. Bom, o voto ele estava disponibilizado desde quinta-feira no bloco, então vou fazer apenas alguns comentários aqui. Como foi falado na sustentação oral, esse processo é um pedido de impugnação de recontabilização que foi efetuada pela CCE, né, em acordo à decisão da ANEEL, por meio de um despacho de 2019. Né, na alegação, o agente ele pede o afastamento das penalidades por insuficiência de lastro ou encaminhamento do processo à agência para que a gente invalide o despacho 3.581. Bem, a CCE ela negou o pedido de impugnação, né, e conforme manda a regulação setorial, ela encaminhou esse processo para a decisão final aqui na agência. O pedido de impugnação ele serve para analisar se houve algum procedimento equivocado pela CCE, né, e pelo que a gente analisou, tudo foi realizado de forma correta, né, de acordo com a legislação. O próprio agente ele não aponta nenhum erro específico no procedimento, ele apenas discorda da aplicação da penalidade. Né? Então, quanto a esse tema trazido na sustentação, ontem eu tive com os representantes da empresa, né? Eles já haviam antecipado essa questão em reunião comigo, e depois de reavaliar todos esses pontos, eu acho que é importante esclarecer aqui que o despacho utilizado na comparação que eles fazem, ele é baseado na antiga resolução 711 de 2016 e ele não se aplica a contrato bilateral regulado. E aí, apesar da empresa discordar, né, a resolução ela é aplicável apenas para a CCAR. Acho que é importante esclarecer também que os contratos regulados bilaterais, eles são objeto de homologação prévia pela ANEEL, né, é necessário que exista uma avaliação técnica e de conveniência, né, especialmente no que diz respeito aos impactos dessas alterações contratuais para os consumidores de energia elétrica. Então, tem que se verificar, de certa forma, uma vantajosidade. E aí, para recordar aqui, para trazer uma memória aqui à discussão, o termo aditivo desse contrato ele não foi aprovado pela SRM e depois o colegiado confirmou essa não aprovação, tendo em vista a suspensão dos montantes contratuais, esse montante ele teria impacto negativo às tarifas dos consumidores, né? Isso porque o preço da energia transacionada era alto, né? E porque a empresa havia repactuado com a transferência total do risco hidrológico ao consumidor, como muito bem colocou aí o procurador Eduardo Ramalho. E eu me recordo até que na simulação que foi realizada pela SGT naquela época, foi um processo de 2019 e foi um processo que caiu, inclusive, era de minha relatoria. O impacto da aprovação daquele aditivo seria de mais de 40 milhões de reais para os consumidores da Energisa Mato Grosso. Por isso que ele não se mostrou, também por isso não se mostrou vantajoso e teve a negativa da área e da diretoria colegiada. E essa discussão ela já tinha sido tratada, né? Ela foi tratada no âmbito desse processo que abordou lá o recurso administrativo da Gacel e da Energisa Mato Grosso e que motivou essa decisão do despacho 3.581. Então, como já colocou também o Eduardo Ramalho, já há a coisa julgada administrativa e como não há uma legalidade, então não vi motivos aqui para reformar a decisão. Acho que dito isso, feito esses esclarecimentos, eu passo aqui ao dispositivo de voto. Diante do exposto que consta o processo 48.500.002039 de 2021,
Eu voto por conhecer o pedido de impugnação interposto pela Brookfield Energia Renovável em face da decisão emitida pela CCEE referente aos termos de notificação 3.681 e 3.694 de 2020 para, no mérito, negar-lhe provimento. É o voto. Em discussão a matéria. Eu tenho só um... Bom dia, doutora Elisa. Eu tenho só uma pergunta ao fazer a relatora e também até o procurador, porque eu não entendi quando foi citado que os precedentes eles não serviriam para análise do caso concreto, uma vez que os precedentes teriam sido ilegais e por isso não poderiam ser estendido essa, abre aspas, suposta ilegalidade para a análise deste caso concreto. É isso mesmo, assim, doutor Eduardo? Eu não entendi bem qual a questão, por que os precedentes não poderiam ser avaliados para esse caso concreto. Doutora Elisa, essa foi a dúvida que eu tive. Tá. Bom, aqui a gente está falando de precedentes de contratos de comercialização de energia regulada, e aqui a gente está falando de um contrato bilateral, né? Então, a gente vê que não há ilegalidade, né? Porque não existe uma isonomia de tratamento com esses outros contratos, né? O que a empresa acha é que é possível equiparar os contratos bilaterais regulados com os contratos regulados, os CCARs, né? Mas os CCARs, eles não passam por uma homologação da ANEEL, mas o CBR, que é o contrato bilateral regulado, para ele ter efeito, ele precisa sim ser analisado e caracterizado como vantajoso para o consumidor. Por isso, não existe legalidade na decisão que foi tomada. Mas se o procurador Eduardo Ramalho quiser complementar, fique à vontade. Não, assim, o que aconteceu foi, a ANEEL realmente houve esses precedentes, mas assim que a ANEEL se deu conta de que essa situação estava ocorrendo, ela emitiu o outro despacho dizendo, olha, isso aqui não é cabível. Não é cabível por conta da repactuação, né? Só que teve alguns contratos que não passaram por esse crivo, né? Não se percebeu essa particularidade de estar se permitindo que contratos que foram que a geradora repactuou o risco hidrológico, que eles fossem descontratados, né? E aí, assim que se percebeu, a ANEEL disse, olha, isso aqui não é cabível. E aí, por isso que teve esse marco temporal. Ela preservou alguns atos que já tinham sido praticados, mas ela falou, olha, isso aqui não se pode fazer mais, entendeu? E no caso aqui da galera, ainda não havia um pronunciamento da ANEEL. Só que ela está falando, ó, mas como você lá atrás, né, você permitiu que alguns contratos fossem descontratados, eu também quero o mesmo tratamento. E o que a gente disse no parecer, olha, aquele tratamento ele só foi, entre aspas, permitido porque a ANEEL não se deu conta. Mas ele é desconforme ao que o espírito da lei da repactuação. Porque se eu permitir que você descontrate para ficar com essa energia no livre, eu vou estar permitindo que você, como a repactuação ela é irrevogável e retratável, né, o consumidor sempre fica com risco e essa energia não vai estar beneficiando o próprio consumidor que está pagando por aquele risco hidrológico, né? Então, a lógica foi essa. Mas, realmente, houve alguns precedentes, mas a ANEEL ela não se deu conta, na verdade, que estava permitindo uma situação como essa. Foi esse o racional que pautou o nosso parecer. E o caso citado pela própria empresa, diretor Sandoval, à época não tinha repactuado o risco hidrológico. Então, teria uma consequência até distinta, né? Entendi. Então, ok. Ok, então, em votação. Eu acompanho o voto da relatora. Eu também acompanho o voto da relatora. Eu vou pedir vista dos autos, quero me aprofundar aqui um pouquinho sobre as questões colocadas em debate. Próximo item. Item 8 da pauta, processo 48.500.0050.24/2020-01,
Assunto: pedido de reconsideração interposto pelo deputado federal José Antônio Dias Santos Medeiros e outros em face da resolução homologatória número 2856/2021, que homologou o resultado do reajuste tarifário anual de 2021, as tarifas de energia e as tarifas de uso do sistema de distribuição referentes à Energisa Mato Grosso, distribuidora de energia SAMT, e deu outras providências. Diretor relator, Elvio Neves Guerra. Obrigado, Ricardo. Em 28 de abril de 2021, foi publicada a resolução homologatória número 2856, homologando o resultado do reajuste tarifário anual de 2021, as tarifas de energia, as tarifas de uso dos sistemas de distribuição referente às tarifas de uso do sistema de distribuição referentes à Energisa Mato Grosso, distribuidora de energia SA. Em 3 de maio de 2021, por meio de carta, os requerentes citados pelo secretário-geral apresentaram pedido de reconsideração com pedido de efeito suspensivo face à resolução citada, requerendo a substituição do índice de reajuste IGPM pelo IPCA. Em 12 de maio de 2021, o diretor-geral, por meio do despacho número 1283, conheceu do pedido de efeito suspensivo e negou provimento por ausência de probabilidade de direito. Em 17 de maio de 2021, na 19ª sessão de sorteio público ordinário, o processo foi distribuído à minha relatoria. É o relatório. Não tem pedido de sustentação oral, então vamos ouvir a procuradoria. Bom, senhores diretores, nesse caso não houve um pedido de parecer, mas só fazer um breve comentário em relação ao pleito, né? Nós, em diversas oportunidades, a Procuradoria já teve que enfrentar questões dessa na Justiça, em que o Ministério Público muitas vezes se insurge contra a aplicação do índice contratual de reajuste, né? E o que nós sempre defendemos, né, assim, na Justiça, assim, é que... que pese, né, às vezes, a distorção de alguns índices, né, em determinado ano, para que haja um afastamento de um índice de reajuste, é preciso que haja um aditivo contratual. A gente não pode fazer isso de forma unilateral, né? Até porque isso aí compõe ali a equação econômica financeira do contrato, né? Então, mesmo entendendo aí, né, principalmente a criticidade da aplicação desse índice num ano como 2021, e que nós temos aí a pandemia, e o índice IGPM ele se descolou realmente muito dos outros índices inflacionários, realmente a gente não vê como a possibilidade da ANEEL, de forma unilateral, de alterar ali o índice, sem que haja ali um prévio entendimento com os agentes, né, com as concessionárias. Então, esse é o breve comentário que eu gostaria de fazer. Obrigado, Eduardo. Trata-se de pedido de reconsideração interposto pelo deputado federal, e aqui eu vou nominar todos os que fizeram a solicitação em respeito à Câmara Federal e à Assembleia Legislativa, do Estado de Mato Grosso, foi interposto pelo deputado federal José Antônio Dias Santos Medeiros e pelos deputados estaduais Faisal Jorge Calil Filho, José Eugênio de Paiva, Eliseu Francisco do Nascimento, Claudinei de Souza Lopes, Dilmar Dal Bosco, Paulo Roberto Araújo, Ederson Dal Molim, Allan Kardec Benites, João José de Matos, João Batista Pereira de Souza, Janaína Grace Riva Fagundes, Gilberto Moacir Catani, Wilson Pereira dos Santos, Ulisses Lacerda Moraes e Tiago Alexandre Rodrigues da Silva, face à resolução homologatória 2856 de 2021, requerendo a substituição do índice de reajuste IGPM pelo IPCA. O pedido... Nós avaliamos a tempestividade, consideramos que ele é tempestivo. Quanto ao mérito, em seu pedido,
o deputado federal e os demais deputados estaduais pelo estado do Mato Grosso requereram que se aplique o reajuste tarifário anual da Energisa Mato Grosso, o IPCA, o índice IPCA, no lugar do IGPM, sustentando seu requerimento na necessidade de mitigar os efeitos da pandemia do COVID-19 aos consumidores de energia do Estado. Os parlamentares aduzem, em sua solicitação, que devem ser considerados os impactos negativos do aumento da tarifa aprovado, os quais castigarão o consumidor mato-grossense, desde que o índice adotado, o IGPM, descolou-se da realidade inflacionária do país em 2020 e 2021, sendo necessária sua substituição pelo IPCA, que retrata melhor a realidade atual do país. Junto ao pedido de reconsideração, foi requerido o efeito suspensivo da resolução homologatória citada, qual foi indeferido pelo diretor-geral pela ausência de probabilidade de direito. Como bem pontuou o diretor-geral em sua decisão, é louvável a preocupação dos requerentes, e aqui me alinho à observação do diretor André. Entretanto, não é permitido à ANEEL descumprir os termos dos contratos de concessão. No caso da Energia Mato Grosso, o direito à aplicação do IGPM no reajuste tarifário anual está previsto na subcláusula 6ª da cláusula 7ª do contrato de concessão número 3 de 97, de modo que não é possível, unilateralmente, que a ANEEL altere tal dispositivo contratual. Dessa forma, não é possível desconsiderar o direito da Energisa Mato Grosso ao processamento do reajuste tarifário anual na forma prevista no seu contrato de concessão, sob pena desta agência reguladora negar cumprimento ao respectivo contrato. É claro que não se pode perder de vista as dificuldades enfrentadas pelos consumidores de energia do estado do Mato Grosso. Para tanto, a ANEEL vem adotando medidas em conjunto com o poder concedente com vistas a assegurar a prestação dos serviços de forma adequada, buscando a sustentabilidade econômica das distribuidoras de energia, ao passo que busca mecanismos de mitigar os efeitos econômicos da pandemia sobre as tarifas de energia elétrica para todos os consumidores. No ano de 2020, foi estruturada a conta Covid, um empréstimo de 15 bilhões de reais, cerca de 15 bilhões de reais, que diluiu por 5 anos os impactos tarifários que seriam integralmente reconhecidos nos processos tarifários de 20 e 21. Em 2021, por sua vez, a ANEEL vem lançando mão de uma série de instrumentos com vistas a desonerar as tarifas de energia, tais como reconhecimento integral do passivo não comprometido com projetos de pesquisa e desenvolvimento e eficiência energética no orçamento da CDE de 2021, a reversão de recursos de PIS/COFINS, a postergação dos pagamentos relativos à transmissão por meio de reperfilamento do componente financeiro da RPSE, postergação de parte dos pagamentos relativos à Itaipu por meio da utilização dos saldos remanescentes na conta de comercialização da usina, antecipação da reversão de receitas para a modicidade tarifária, antecipação de receitas com ultrapassagem de demanda e excedentes de reativos e diferimentos de parte dos processos tarifários. Assim, em que pese sejam legítimas as preocupações dos parlamentares, representantes do Estado do Mato Grosso, considerando os termos do contrato de concessão da Energisa, não é possível afastar a aplicação do IGPM no reajuste tarifário anual nos termos pleiteados pelos requerentes. Passo ao dispositivo diante do exposto de que consta nos autos do processo 48.500.0050.24.2020, dígito 1, voto por conhecer do pedido de reconsideração apresentado pelo deputado federal José Antônio Dias dos Santos e pelos deputados estaduais citados anteriormente, em face da resolução homologatória 2856, de 22 de abril de 2021, para, no mérito, negar-lhe provimento, é o voto. Em discussão a matéria. Senhores diretores, só me permita, doutora, fazer apenas alguns comentários, porque eu fui, inclusive, o relator da matéria do reajuste ordinário da Energisa Mato Grosso. Tive a oportunidade de interagir com os nobres parlamentares daquele estado, oportunidade em que explicamos o processo tarifário da agência e até concordamos com todos no que se refere ao aspecto do IGPM. O
O IGPM, quando foi pensado para como indexador dos contratos de concessão de algumas distribuidoras, eles ocorreram em um momento inflacionário diverso do país ao qual estamos no momento. Havia, naquele momento, quando esses contratos foram pensados, uma percepção de risco maior, uma vez que o IGPM é um índice calculado pela Fundação Getúlio Vargas, e o IPCA, naquele momento, ainda não tinha a robustez que tem hoje. Era e é publicado pelo IBGE, mas naquela época se entendia que seria mais confiável ter um índice vinculado ao IGPM. Só que ocorre que o IGPM ele tem a sua composição, ela é uma composição bastante volátil em momentos de risco que estamos enfrentando atualmente. Ele tem uma forte indexação cambial, então depende muito da variação do dólar. Isso faz com que ele seja um indicador que dispara mais rápido em momentos de crise, como estamos passando decorrentes da pandemia da Covid-19. Então, acreditamos que o movimento da ANEEL é convergente no sentido de regulatoriamente alterar alguns desses custos que são vinculados ao serviço de distribuição do IGPM para o IPCA. E aí eu friso, regulatoriamente, ou seja, aquilo que está previsto em norma, nós já começamos a fazer esse movimento, como, por exemplo, a correção do custo das contas inadimplentes. Essa diretoria já alterou de IGPM para o IPCA. Da mesma forma, na norma de consolidação dos direitos do usuário de energia elétrica, todos os serviços que a distribuidora presta ao consumidor, que de alguma forma estão vinculados à sua correção pelo IGPM, já foi sinalizado na consulta pública para alterar para o IPCA. Então, faço apenas esse comentário de que, no caso, como o contrato ele é corrigido pelo IGPM, há uma questão que transcende a competência da ANEEL no que se refere a mudar um índice de um contrato. Um contrato que é um contrato de 30 anos, onde expectativas foram lá colocadas, e a ANEEL não poderia fazer isso em nome da previsibilidade respeito aos contratos. Mas concordo que o IGPM, no momento atual, ele fugiu completamente da normalidade. E o fato desse contrato e de outros ainda serem corrigidos pelo IGPM, de fato, causa uma grande distorção no momento atual. Então, concordo com o voto trazido pelo eminente relator, mas deixo essas reflexões para que, no momento oportuno, essas alterações sejam feitas. E, assim, por fim, queria também só colocar que todos os esforços que a agência fez no sentido de reduzir a tarifa, eles observaram todas as regras, regulamentos, não foi feito nenhuma alquimia regulatória, mas que a gente tem um momento difícil, que é o momento do aumento dos custos de geração, em função da escassez hídrica que já foi apontada, razão pela qual a bandeira sinalizada foi patamar 2, E a gente tem, doutor André, um deslocamento de alguns custos fixos para um segundo momento, que fizemos nesse momento atual, mas temos aí uma realidade a enfrentar, que é a grande elevação dos custos de geração em função do momento hídrico que o país está passando. Então, são esses meus comentários. Mais uma vez, doutor Elvio, parabéns pelo voto e que rapidamente trouxe para a deliberação do colegiado. Acredito que tenha sido há um mês ou dois que esse processo foi julgado. De fato, nós temos que cumprir contratos, é isso que faz o Brasil atrair investimento, é isso que faz com que nós já tenhamos investido 934 bilhões de reais em geração, transmissão e distribuição desde a existência da ANEEL até o atual momento.
E, no olhar para o futuro, temos mais 360 bilhões de reais de investimentos a serem feitos no país com recursos privados. Nós precisamos garantir um ambiente seguro para investimento. E o ambiente seguro só é garantido mediante cumprimento de contrato. E é o que está sendo feito nesse caso. É a política pública que foi expressada por meio de um contrato de concessão em que a agência não tem a competência de alterá-lo. Agora, nós podemos, mediante uma conversa com o setor, o segmento de distribuição, isso já está sendo entabulado, fazer as devidos ajustes. Mas tudo com transparência, com previsibilidade, em prol de robustecer a segurança para investimentos no Brasil. Isso foi assegurado recentemente pelas duas maiores empresas de classificação de risco no mundo, a Standard & Poor's e a Moody's, e recentemente também pelo peer review que a agência se submeteu pelos especialistas da OCDE. Então, é um trabalho que vem sendo feito de longa data e que nós temos que ter a responsabilidade de manter o cumprimento de contrato no país. É isso que vai fazer a gente ter um país com investimento, sobretudo investimento externo, para movimentar a nossa economia, gerar emprego, gerar renda, gerar desenvolvimento. Então, em votação a matéria. Doutora Elisa teve problema de conexão. Doutor Elvio. O doutor Elvio é o relator, doutor Sandoval. Eu acompanho o voto do eminente relator Elvio Guerra. Eu também acompanho o voto do diretor Elvio e proclamo que a diretoria do ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu conhecer do pedido de reconsideração apresentado pelo deputado federal José Antônio Dias Santos Medeiros e pelos deputados estaduais, deputado Faisal Calil, deputado José Eugênio de Paiva, deputado Eliseu Francisco do Nascimento, deputado Claudinei de Souza Lopes, deputado Dilmar Dal Bosco, deputado Paulo Roberto Araújo, deputado Ederson Dal Molim, deputado Allan Kardec, deputado João José de Matos, deputado João Batista Pereira de Souza, deputada Janaína Grace Riva Fagundes, deputado Gilberto Moacir Catani, deputado Wilson Pereira dos Santos, deputado Ulisses Lacerda Moraes e deputado Tiago Alexandre Rodrigues da Silva, em face da resolução homologatória 2856, de 22 de abril de 2021, para, no mérito, negar-lhe provimento. Próximo item. Item 9 da pauta. Processo 48.500. 00-3161-2018-88. Assunto: prorrogação do pedido de vista referente ao recurso administrativo interposto pela Enel Green Power 2 Riachos Eólica S.A. em face do despacho número 909-2019, emitido pela Superintendência de Regulação dos Serviços de Geração, SRG, que indeferiu requerimento formulado pela recorrente para ressarcimento financeiro via encargos de serviço do sistema ESS, referente aos custos e dispêndios incorridos pela implantação do Sistema Especial de Proteção. Diretor relator original, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Diretor com pedido de vista, Elvio Neves Guerra. O diretor Elvio pleiteia mais 8 sessões para trazer análise do pedido de vista. Questiono se há objeção dos diretores em não havendo deferido 8 sessões para o diretor Elvio trazer a sua análise. Obrigado. Este era o último processo da pauta de hoje, senhores diretores, senhora diretora. Bom, sendo esse o último processo, agradeço a todos que nos acompanham até o momento, desejo um bom dia e declaro encerrada a 19ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2021. Obrigado a todos, bom dia.